dando continuidade aqui à nossa tarde. Nós temos agora a contribuição de mais um dos nossos patrocinadores, que é agora a Talkdesk, que vai trazer a palestra Curadoria para a Inteligência Artificial. Como acelerar o atendimento digital através de Machine Learning. E para essa palestra eu convido Paulo Manzato, que é vice-presidente de vendas para a América Latina da Talkdesk. Senhores, muito boa tarde. Meu nome é Paulo Manzato. Tive um problema técnico com o Apple aqui, mas a gente tem 20 minutos para falar alguns slides aqui. Bom, a primeira coisa que eu queria dizer é que nós não somos um banco, não somos uma fintech. Eu acho que o Maurício falou uma frase logo pela manhã de que é cada um no seu quadrado. Nós da Talkdesk, que é o meu próximo slide, eu tenho dois slides para dizer quem somos. A gente almoça, janta, toma café pensando em customer experience. E esse é o aporte que nós damos aqui para os nossos clientes. Eu vou passar rapidamente aqui sobre a Talkdesk, são dois slides. A Talkdesk tem 10 anos de idade e ela está aqui um ano na América Latina. Eu trouxe a Talkdesk para a América Latina, fui o funcionário 001. Hoje temos mais de 50 pessoas e eu entrei na Talkdesk 22 de fevereiro do ano passado. Rapidamente, esse aqui é o slide que eu apresentei para o Gartner daqui da América Latina, é o que a gente apresenta no Gartner a nível mundial, Frost & Sullivan. Somos uma empresa de 2 mil funcionários, temos dois core values. Um deles é assim, mais que um value, a gente walk the talk, que é a inclusão e a diversidade, e por isso 50% dos nossos C-levels são mulheres. Um outro core level é a nossa inovação. E os três próximos bullet points falam de inovação. 50% do nosso budget ele é investido em R&D. Isso faz com que nos últimos 18 meses nós lançamos 30 produtos e nos últimos 4 meses nós tivemos 25 patentes aprovadas. Eu vou falar um pouquinho depois, no próximo slide, do nosso valuation. A Talkdesk é uma empresa que está em pre-IPO. Nós temos 6 tipos de indústria. Uma delas é a financeira, é o financial e insurance. É uma das verticais que que nós somos focados. Nós temos jornadas dos clientes pré-feitas. 105 global partners, mais de 10 mil subagentes. Estamos em 75 países. Aqui na América Latina, nós temos clientes operando em 10, 11. Acabamos de vender para Domino's na República Dominicana. E uma das coisas que a gente fala de... como que é? Casa de ferreiro, espelho de pau. Aqui, a gente trabalha muito duro para que isso não seja verdade. E o nosso Customer Satisfaction está na ordem de 97%. O próximo slide é para falar um pouco do nosso... de como a gente está hoje. Então, a gente, no ano passado, isso aqui aconteceu em agosto do ano passado, nós, não sei se vocês conhecem, mas a Forbes faz uma lista de Forbes Cloud 100. Esses dados são do ano passado, de agosto. Nós saímos da posição 54 e fomos classificados na 17, isso de todas as indústrias. Nós tivemos a nossa série D e nós passamos de um valuation de 3 bilhões para 10 bilhões. E por último, não menos importante, a Talkdesk, pelo terceiro ano consecutivo, está como líder do quadrante mágico da Gartner. O que faz uma validação do que a Talkdesk se propõe a fazer. Acabei de falar da Talkdesk, mas eu queria falar de mais ou menos uns 200 anos atrás. Na verdade, 174 anos atrás. E no dia 24, mais especificamente dia 24 de janeiro, ou seja, véspera de feriado de São Paulo, um cara chamado James Marshall, ele vê alguma coisa reluzindo nos rios da Califórnia. E ele não sabe exatamente o que é, ele chama o companheiro dele
eles fazem um teste, tudo de maneira muito secreta, e eles acham ouro. Muita gente deve saber o que vai acontecer depois, porque está aí nos livros. Esse simples fato de ter achado ouro ali na Califórnia, em 24 meses faz com que centenas de milhares de pessoas há 200 anos atrás era muita gente. Se cria muita riqueza e muita prosperidade. Quem conhece um pouco ali do que acontece nos Estados Unidos hoje, a Califórnia é o que é. São Francisco é o que é. São Francisco foi uma cidade que nasceu do Golden Rush. E hoje, que é mais ou menos para fazer um ponto do que eu vou falar aqui, hoje o ouro é a inteligência artificial. O que aconteceu há 200 anos atrás, e nós estamos vivendo essa revolução. O que acontece é que quando você está no meio do furacão, você não sabe da dimensão. O que aconteceu lá, por exemplo, com infraestrutura, uma infraestrutura massiva, expandiu aquele país gigantesco, né? O Brasil é maior, mas se você olhar de leste a oeste, eles são muito maiores. A infraestrutura de railroads que abriu aquele país aconteceu por causa do ouro. E é o que está acontecendo aqui hoje. Quase tudo que a gente falou por aqui vai acontecer utilizando, de alguma outra maneira, inteligência artificial. E no final, eu vou dizer mais ou menos como nós da Talkdesk olhamos esse grande desafio. Eu vou, acho que, repetir umas duas ou três vezes essa frase, de que todo mundo aqui talvez dirija carro, mas talvez ninguém seja mecânico. Então você não precisa ter 50 data scientists para fazer um projeto real de machine learning, que é um ramo da inteligência artificial. Eu gostaria de falar, nos próximos três slides, três mega tendências que estão acontecendo. Todo mundo já falou, e eu vou repetir aqui, com dados dessa vez, mas os panelistas da manhã, o Tchukini acabou de falar também. Se você olhar por aqui, deixa eu ver qual é o pointer. Se você olhar por aqui, bom, de dezembro, pré-pandemia e na pandemia, olha o crescimento que aconteceu de 36% a 58% globalmente. Não vou dizer que quase dobrou, mas se você olhar, por exemplo, a Europa, de 32% para 55%, quase dobra a maneira pela qual as pessoas se comunicam. Isso é fato. Isso está acontecendo agora, todo mundo sabe. O problema é o que a gente faz com isso. Uma segunda mega tendência que nós da tecnologia aqui, olha, faz pelo menos 20 anos que a gente fala, antes não falava de omnicanalidade, falava de multicanalidade, a gente prometeu isso para todo mundo, mas agora virou realidade, e ela é mais importante do que nunca, porque todo mundo com um mobile na mão, primeiro começa, vamos pegar aqui um canal, vocês querem pegar qual? Vamos pegar aqui web, por exemplo. Você começa na web, e depois dá uma olhada mais ou menos para onde você vai. Você termina a sua jornada por telefone, ou por e-mail, ou se você não conseguiu achar o que você achou, você volta e tenta de novo, e você faz para um fórum, para um chat. Mas como que a gente lida com isso? Você começa e depois você passa para um outro canal, as pessoas não sabem quem você é, não tem o contexto, não leva. E finalmente, que esse é um slide que eu... um dos que eu mais gosto dessa apresentação aqui. Não sei se vocês conhecem esse livro aqui. Outside In. Eu acho um marco do Customer Experience. Acho que talvez esse nome tenha saído desse livro aqui, eu não sei. Eu li ele há muito tempo atrás. De vez em quando eu faço um audiobook para dar uma escutadinha. Esse livro tem acho que 10 anos mais ou menos. Acho que é de 2014, não estou lembrado aqui. Mas o importante aqui, e foi alguma coisa que eu estava conversando com o Jairan, o Jairan deve estar por aqui, e é o seguinte,
Essa é a interpretação do Paulo Manzato aqui. Para mim, aqui, mais ou menos, como uma pirâmide de Maslow. Tá? E assim, o título meio que resume isso aqui. A emoção é o novo currency. Se os dados e a inteligência artificial é o novo ouro, o currency é a emoção. E nessa pirâmide aqui, quando você está fazendo o interaction com o seu cliente, é óbvio que ele espera que ele consiga fazer o que ele se propôs a fazer, certo? Que é a base da pirâmide. Eu tive sucesso. Beleza, excelente. É o básico. Bom, o segundo nível é quão difícil foi eu fazer aquilo que foi feito. Mas isso também não importa tanto, porque o que importa no final, e esse é o índice mais importante de fidelização de uma marca. O mais importante é como a pessoa sentiu. Tem aquela muita frase, eu não vou repetir aqui, porque ela é um jargão, aí todo mundo usa, mas o que você sente, cara, é o que fica. E tem várias teorias de como isso acontece e de por que isso acontece. Está na natureza do ser humano. Bom, esse próximo slide aqui, na verdade, ele vai meio que quebrar um pouco a minha apresentação. Mas eu falei, putz, coloco não, mas eu decidi colocar. Porque eu faço um contraponto do que eu coloquei todos os três, das três mega tendências, para o próximo slide. Mas vocês já devem ter visto esse slide aqui. E eu vou fazer a pergunta, assim, alguém já deve ter visto esse exercício, mas eu vou fazer, e aí, se você for honesto, você vai dizer que a parte de baixo é mais clara que a de cima. Correto? Beleza. Se você for honesto, não, quem já sabe vai dizer o contrário, mas eu vou mostrar e demonstrar para vocês, isso aqui não é fake news, que as duas cores são exatamente iguais. E o que importa, primeiro, a gente pode fazer uma série de chavões aqui. O que importa é, primeiro, você saber realmente o que está acontecendo com seus clientes, e aí vem a inteligência artificial. Separar o joio do trigo. Mas mesmo aqui demonstrando para você que isso é igual, o seu olho continua ainda dizendo que eles são diferentes. E aí você pode fazer essa analogia com a atenção que você dá ao seu cliente. E eu estava falando com o Jairan e ele disse, eu não sei se vou repetir a frase dele corretamente, mas é a experiência percebida. Que é a emoção. Então, eu gostaria de dizer que na Talkdesk, a missão nossa, nós não estamos no negócio do contact center para vender posições de atendimento. A gente realmente está para melhorar a experiência percebida. E nós acreditamos que 80% das interações podem ser automáticas, através de inteligência artificial, de uma maneira humanizada. E o que vai levar para os agentes são as jornadas que não estão mapeadas, são os problemas complexos, e eu gostaria que os agentes ganhassem muito mais do que eles ganham hoje, e que na hora que você fosse falar com eles fossem os agentes. Porque 80% do que você for fazer através de inteligência artificial estará resolvido. Essa é a missão da Talkdesk. E eu depois tenho aqui 2-3 slides que eu digo mais ou menos como a gente faz, porque parece rocket science, tem muita consultoria vendendo caro para fazer isso, mas a gente pode começar simples, implementar rápido e ter bons resultados. O que a gente entende como automação? Automação são dois componentes. Eles fazem parte do mesmo jogo, e é o self-service. Uma parte do self-service são os agentes virtuais, são os robôs humanizados. Esse caminho não tem volta.
Isso só é possível através de inteligência artificial. Não tem outra maneira pela qual a gente vai conseguir que 80% das interações sejam automáticas, se não for através de inteligência artificial e de dados. E a outra parte é que quando você pegar essa interação e levar para os agentes, esses agentes tenham as ferramentas para continuar proveendo um bom serviço, que é um assisted agent. Que quando a pessoa for falando, ela vai traduzindo, vai tendo o feeling, e você vai. E a própria interface vai sugerindo o que a gente tem que fazer. Eu estou quase terminando. Nós aqui da Talkdesk, eu tenho acho que mais 4 slides. Então, os problemas que nós estamos tentando resolver são problemas antigos. Não tem nada de novo aqui. Quem é da indústria sabe que esses 3 grandes problemas, e na Talkdesk a gente usa um framework que foi desenvolvido em Harvard, que é um framework chamado Jobs to be Done. Se vocês depois fizerem um Google, vocês vão entender um pouco melhor esse framework, que é muito bacana. Mas nós dividimos os 3 grandes problemas que nós, de maneira prática, podemos utilizar machine learning, mais especificamente, para dar uma resolução mais barata, melhor e com um retorno de inversão favorável. Eu vou aqui pela audiência, eu vou falar de um deles, e eu escolhi falar da identificação das causas dos problemas dos clientes, mas são 3 grandes jobs to be done que a gente consegue hoje mapear. E se você for, ou no futuro for cliente da Talkdesk, você consegue fazer. A inteligência artificial já vem embarcada na plataforma. E se você quiser pagar por uso, você paga. Se você quiser pagar, você paga. Desculpa aqui. O que eu queria dizer, esse é um slide um pouco carregado, mas eu peguei um dos jobs to be done, que é exatamente esse de você identificar quais são os problemas, por que os seus clientes estão te ligando. Eu estive na Atento na sexta-feira retrasada e eles geram 10 mil horas de gravação a cada 10 minutos. 10 mil horas de gravação a cada 10 minutos. Você tem 60 mil agentes, mas ok. E aí eu volto para o ouro. Você imagina o ouro que está ali, sem ser minerado. Assim, os problemas da sua empresa estão aí, as oportunidades estão ali. E a gente não faz nada com aquilo. Porque, convenhamos, é humanamente impossível você, a cada 10 minutos, estar escutando 10 mil horas. Eles têm 100 clientes, isso é Atento, é um birô. Talvez o primeiro ou o segundo aqui. São 100 clientes. Então, eu escolhi esse job to be done. E depois, no final, eu quero contar uma historinha que aconteceu no México no dia 11 de fevereiro de 2022, agora. Bom, a Talkdesk se propõe a resolver esse problema. E a gente consegue resolver isso de uma maneira simples. Eu vou só passar para o próximo slide aqui, para dizer que talvez o segredo mais bem guardado da Talkdesk é o que a gente chama de AI Trainer. Porque qualquer pessoa que participou de algum, ou que esteve bem próximo de uma equipe de curadoria, não sei se talvez todo mundo aqui já estou o termo e sabe mais ou menos o que é, são ali cerca de 20, 30 pessoas, tem lá talvez 5, 6 data scientists, e que ficam mais ou menos minerando para saber o que as pessoas estão falando, eles ficam, nós não conseguimos mapear essa jornada, então derivou para o agente. E agora marketing, está aqui o Tchukini falando de 3 meses,
E aí o seu bot já não consegue entender mais exatamente. Então, existem estudos que em 3 meses tem uma... você melhora e depois, dali 3 meses, a efetividade do bot diminui. Porque a curadoria é um processo que é um pouco um paradoxo, mas ela é feita por humanos para você ensinar a sua máquina. E nós, da TalkDesk, desenvolvemos esse módulo, que é o AI Trainer, onde o próprio agente que está escutando... Ah, ok. Já vou. Que está escutando as chamadas consegue mapear as jornadas dos clientes que estão conseguindo ter uma resolução através do robô. Vou só contar uma historinha aqui, então, para terminar. Pode ignorar esse slide aqui, mas é o que a gente chama de human in the loop. É exatamente quando você já tem os agentes. Eu não sei se vocês já conversaram com os agentes. A quantidade de informação e riqueza que você consegue tirar dali. É fantástico. É fantástico. E são eles que ajudam no que a gente chama da curadoria dos dados. E ali você sai e você monta novas jornadas. Bom, vou contar uma história real. O cliente é um banco. Está entre os 10 maiores bancos do México. Isso aconteceu no dia 11 de fevereiro de 2022. No dia 14, que é segunda-feira, é o Valentine's Day. É o dia dos namorados nos Estados Unidos e no México. E o banco sofreu um ataque. Um ataque criminoso. Era um call center ali próximo à cidade do México. A gente até conseguiu identificar pela IP address onde ele estava, mais ou menos. Nós também identificamos que eram 14 pessoas ligando por voice biometrics. E o que aconteceu foi que, através de machine learning, da gente monitorando o que estava acontecendo no contact center, a gente percebeu eles perceberam, a operação percebeu que estava acontecendo alguma coisa ilegal. E só para terminar a história, esse grupo criminoso, ele tinha mais ou menos de 6 a 7 data points, uma engenharia social fácil de hoje de saber, tem o nome, seu nome, onde você mora, idade, e eles ligavam para o call center e se faziam passar pela pessoa, mais ou menos com a mesma história. Quando a gente, quando o banco ali, através de machine learning, através do analytics que eu contei para vocês, falou, poxa, aqui tem uma coisa errada. A gente fez toda uma rodada lá. Conseguimos parar as fraudes. Mudamos um processo ali no Salesforce. Se reforçou uma série de treinamentos. Cara, eu tenho certeza que com essa fraude que estava acontecendo, o projeto se pagou. Para terminar aqui, eu queria dizer o seguinte, que eu sei que machine learning, às vezes, a gente fala em oversell machine learning. Isso é verdade. Não é uma panaceia, não é o remédio para todos os maus. Mas é real. E se você realmente é obcecado pelos seus clientes, e tem eles como um asset, eu acho que você poderia falar com uma TalkDesk. Queria agradecer aqui ao Cantarino pela oportunidade. Muito obrigado. Obrigada, Paulo.